Muy bien, entonces, siguiendo con el trabajo de esta mañana, yo sí me tomaré por lo menos un minuto para hablar un poco de lo que ha sido nuestra experiencia con Michele Tarufo. Nosotros en Colombia tenemos unas grandes maestros procesalistas que han hecho un trabajo muy interesante, especialmente en mi región. Una maestra, una profesora, Beatriz Quintero de Prieto, trabajó el derecho procesal desde la filosofía, muy desde la filosofía. Por lo tanto, se veía bastante extraña frente al trabajo que se realizaba en general. Luego de que Michele Tarufo llegó a nuestras vidas hace aproximadamente 15 años, a nuestras vidas académicas, realmente pues hemos tenido un cambio interesante. Ha sido un maestro en toda la integridad de la palabra, nos ha enseñado y hemos discutido con él grandes temas del derecho procesal. Aprendimos a ver el derecho procesal en una faceta, podríamos decir, caleidoscópica, muy basada en la complejidad, lo cual no ha sido fácil porque nosotros en derecho trabajamos de una manera muy disciplinar, monodisciplinar, diría yo. Y esto obviamente pues nos quita unas perspectivas sumamente interesantes desde la profundidad del derecho. Entonces, aprender a ver el derecho en ese complemento de la teoría general, desde la sociología, desde la filosofía, como han sido estas hermosas enseñanzas de Michele Tarufo a través de estos 15 años de trabajo, pues realmente podría decirse que ese impacto que ha creado en todos sus discípulos de Latinoamérica y especialmente de Colombia, pues ya en sí mismo es una obra maestra, porque el derecho procesal confluye en el trabajo de jueces, litigantes y académicos. Y las tres esferas normalmente estamos bastante distanciadas, especialmente en la actualidad donde a los académicos nos han puesto en una tarea de competición absurda. Tenemos que publicar rápidamente en ISIS, en Scopus, pero no tenemos fijado una línea de trabajo de profundidad y de integralidad. Entonces, ya diríamos que nosotros podemos ver a Michele Tarufo y a su obra como una especie de Quijote que nos ha ayudado a salir de la provincialidad, de un trabajo bastante esquemático. Sin más, en esta corta introducción, pues les voy a presentar a los dos profesores que harán sus disertaciones. Cada uno trabajará 30 minutos. En primera línea está el profesor Andrea Giussani. Él nos ilustrará sobre Tarufo y las reformas en el proceso civil. El profesor Andrea estudió en la Universidad de Indiana y en la Universidad de Yale. Se doctoró en Derecho Procesal por la Universidad de Bolonia. Fue profesor de Derecho en la Universidad de Pensilvania y miembro de la Asociación Internacional de Derecho Procesal, de la Sociedad de Legislación Comparada y del Comité Científico de la Fundación Ética en Italia. También fue director del Instituto de Derecho Procesal y de la Escuela de Especialización para la Profesión Legal de la Universidad de Urbino. En este momento lo presentan como el científico responsable de la formación de conciliadores en la Universidad de Urbino. Actualmente es profesor de Derecho Procesal en la Universidad Carlo Bo de Urbino, Italia. Adelante, profesor, tiene usted 30 minutos. Indegno allievo quale io sono, non sono in grado di esprimere in lingua iberica il mio sentimento di gratitudine per l'Ateneo di Girona e il professore Jordi Ferrer per averci ospitato per questo evento, così come la gratitudine naturalmente per quanti di voi hanno ritenuto di essere qui oggi ad ascoltarci. Mi scuso sin da ora per questo, confidando nella pazienza e disponibilità di quanti sono qui ad ascoltarmi in lingua italiana. Nella sua relazione
per le giornate di studio torinesi dell'Associazione Italiana di Diritto Comparato, dedicate all'apporto della comparazione alla scienza giuridica. Nel maggio del 79 Vittorio Denti, che già è stato più volte evocato qui, onerava chi avesse voluto cimentarsi in tale campo di ricerca del possesso di competenze interdisciplinari tali da rendere apparentemente inaccessibile il settore, oltre al sapere giuridico nel senso più stretto, riferito e all'ordinamento nazionale nel suo complesso, comprensivo della sua articolazione pluralistica, e a quello straniero oggetto di studio, risultava indispensabile, in specie se si intendeva perseguire anche obiettivi di politica del diritto, acquisire cognizioni approfondite, quantomeno di storia, di sociologia e di economia. La relazione si può ancora leggere nella raccolta di saggi di Vittorio Denti dedicata, intitolata Un progetto per la giustizia civile. Tuttavia non era intento del maestro collocare una pietra tombale su tali prospettive di ricerca. Dell'esistenza di una persona in grado di soddisfare tali requisiti egli era direttamente a conoscenza. Trattandosi dell'allievo che aveva appena portato in cattedra e che non mancava di citare, ossia del maestro la cui opera oggi abbiamo la fortuna di rileggere. Non può dunque sorprendere che l'attiva partecipazione ai dibattiti sulle riforme della giustizia civile abbia sempre caratterizzato i contributi scientifici di Michele Taruffo. Era in fondo quasi ovvio che la dimensione etica della sua personalità lo costringesse a mettere il suo speciale talento a disposizione della comunità. Meno banale, benché non del tutto imprevedibile, è che da tale ricchezza di strumenti di analisi emergesse anche, come si cercherà qui di mostrare, una propensione a manifestare una sensibilità che forse non ha giovato troppo al successo delle sue idee presso l'autorità politica nazionale, ma di sicuro ha contribuito significativamente alla loro diffusione presso la comunità scientifica internazionale. Mi riferisco alla sensibilità, un aspetto che meriterebbe una sua propria visibilità disciplinare, immaginata sinora soltanto dalla letteratura di finzione, ossia quello dell'estetica del diritto, non mancando mai nei suoi contributi di accompagnare alla solidità concettuale della costruzione la corrusca eleganza dell'esposizione. Da queste premesse segue una scelta di metodo, la rinuncia a esaminare tutte le centinaia di scritti di Taruffo nei quali siano rinvenibili indicazioni e suggerimenti per il legislatore, perché tale disamina finirebbe per coincidere con quella della sua bibliografia completa. Si concentrerà piuttosto l'attenzione su alcuni passaggi particolarmente significativi per l'inquadramento del contenuto e della portata del suo apporto al percorso riformatore del diritto processuale civile italiano. In tale prospettiva il punto di partenza più naturale è costituito dalla insuperata monografia dedicata alla storia della giustizia civile in Italia dal Settecento ad oggi, un lavoro del 1980 che è ancora il testo fondamentale per l'esame della prospettiva storica dell'evoluzione della disciplina del codice di rito. In questo testo l'analisi è costantemente ispirata dall'obiettivo di individuare un percorso in realtà indirizzato al futuro,
Pertanto si rinvengono, accanto ai motivi conduttori delle istanze di riforma propri della dottrina classica, come l'esigenza di favorire oralità, immediatezza e concentrazione attraverso il completo superamento della collegialità di prime cure, la predisposizione di severe preclusioni in limine litis, l'incremento dei poteri direttivi e di iniziativa istruttoria del giudice, l'estensione della regola del prudente apprezzamento delle risultanze probatorie. Accanto a questi si ritrovano i temi portanti del dibattito politico dell'epoca, come quelli della democratizzazione dell'ordinamento giudiziario, soprattutto, ma non solamente, sul fronte della giustizia minore, della garanzia del contraddittorio rispetto alle questioni rilevate d'ufficio, della differenziazione della tutela giurisdizionale, dell'ampliamento dell'accesso alla giustizia dei meno abbienti. Sia ancora quelli che domineranno le decadi successive e risultano ancora oggi al centro del dibattito giuspolitico: la piena effettività della tutela di condanna, il rafforzamento della dimensione etica dell'esercizio della professione forense, lo sviluppo delle azioni collettive e di classe, la configurazione di strumenti alternativi di composizione delle controversie che migliorino l'efficienza della giustizia civile senza pregiudicare l'accuratezza dell'attuazione del diritto sostanziale. Gli anni Ottanta vedono poi Taruffo impegnato a dirigere, è stato già ricordato, insieme a Federico Carpi, il primo commentario collettivo al codice di rito vigente, giunto ormai nel 2015 alla sua 8ª edizione, ma la prima è del 1984. L'importanza dell'opera per il discorso che si va qui svolgendo non può essere, a mio avviso, trascurata, perché oltre a introdurre nella scena dottrinale italiana un metodo di lavoro da allora in poi proliferato, nella sua acribia i menzionati principi di ordine generalissimo si inverano nella concretezza dell'analisi dello specifico dettato normativo e della casistica applicativa. La direzione del commentario costituisce quindi la palestra per la preparazione delle successive opere collettive da lui dirette, specificamente dedicate ai principali interventi di riforma del processo civile, la prima delle quali, intitolata Le riforme della giustizia civile, ha per oggetto la legge forse più direttamente ispirata dal dibattito dottrinale fra le molte susseguitesi in materia, cioè la legge 353 del 1990, unitamente alla 374 del 91, istitutiva del giudice di pace. Qui l'analisi dei più minuti dettagli tecnici della nuova disciplina non tacita il richiamo delle più radicali trasformazioni che il legislatore non aveva avuto il coraggio di introdurre sul fronte della cognizione ordinaria, ove in particolare il sistema delle preclusioni continuava, come continua ancora oggi, a presentarsi insufficiente ad assicurare la necessaria accelerazione dei tempi del processo. Nella successiva decade, lo scontro politico sui temi della giustizia raggiunge in Italia il suo apice. E Taruffo non manca di esporsi in maniera diretta e coraggiosa, rivelando la sua congenita irriducibilità a ipocrisie e compromessi. Per un verso, dispiegando la sua più tagliente ironia nei confronti delle proposte di riforma viziate da evidenti conflitti di interesse, in un saggio che fa piacere ricordare, intitolato Berlusconi, teorico del diritto, della giustizia ed altro,
uscito per il mulino nel 1998, in cui si manifesta pienamente l'intellettualismo etico del suo percorso culturale. Per altro verso, partecipando attivamente ai lavori della commissione ministeriale preposta alla formulazione della nuova disciplina della conciliazione, in cui, fra l'altro, si anticipa l'introduzione, che avverrà solo molti anni dopo concretamente, della conciliazione delegata, un progetto che poi venne presentato nel corso della XIII legislatura. La conclusione del secolo è segnata dalla nuova edizione del volume sulle riforme della giustizia civile, in cui si prende in esame anche la quasi generale unificazione del giudice togato di prime cure ad opera del decreto legislativo 51 del 98. Nella sua introduzione all'opera, Taruffo sottolinea l'affermarsi di una tendenza legislativa protrattasi fino ad oggi in Italia, ossia quella ad intervenire a più riprese sulla disciplina del processo civile, senza permettere più alla dottrina elaborazioni che possano considerarsi, se non punti fermi, quantomeno durature. Il nuovo millennio lo vede anzitutto impegnarsi nel suo progetto più ambizioso, anch'esso in realtà già ricordato poc'anzi, in collaborazione con Jeffrey Azad, quello della elaborazione dei Principles of Transnational Civil Procedure adottati nel 2004 dall'American Law Institute e dall'UNIDROIT, diretti a regolare in maniera uniforme i giudizi civili di portata transnazionale sia negli ordinamenti di civil law sia in quelli di common law e in particolare negli Stati Uniti. Principi sono stati pubblicati in molte sedi, oggi costituiscono ancora la base del progetto congiunto dello European Law Institute dell'UNIDROIT intitolato From Transnational Principles to European Rules of Civil Procedure, avviato nel 2013. Tuttavia non viene meno il suo impegno a confrontarsi con le sempre più frequenti riforme del processo municipale, culminate nell'opera collettiva da lui diretta intitolata Il processo civile riformato del 2010. Nella sua introduzione qualifica come novità quasi positive l'introduzione delle misure coercitive come strumento di applicazione generalizzata, della testimonianza scritta, dell'obbligo di sottoporre al contraddittorio delle parti le questioni rilevate d'ufficio, rimarcando come le condivise idee di principio siano state attuate con modalità tecnicamente imperfette. E rammenta in particolare, fra le riforme ancora mancate, oltre a una radicale concentrazione della fase preparatoria del giudizio di primo grado e del giudizio di appello, soprattutto quello che rimane il grande tema di fondo della sua ricerca, ossia quello della razionalizzazione del giudizio di fatto, auspicando insieme a una maggiore concentrazione la soppressione delle prove legali orali, dei giudizi di falso, dei limiti di ammissibilità delle testimonianze. Questo profilo costituisce, invero, il motivo conduttore comune di entrambi i suoi principali filoni di ricerca, quello della disciplina delle prove, di cui già si è tanto parlato sin dalla sua prima monografia sulla rilevanza della prova, e quello del controllo di legittimità, sia dalla monografia che gli valse la cattedra, ossia la già ricordata monumentale opera sulla motivazione della sentenza civile. Oltre a riaffrontarli direttamente sul primo versante nella monografia sulla prova di fatti giuridici del 92 per il trattato Cicu Messineo, per il quale anche diretto nel 2012 il volume sulla prova nel processo civile, e ancora in quell'affresco che è la semplice verità,
2009 e sul secondo nel volume Il vertice ambiguo che raccoglie gli scritti sulla Cassazione civile del 1991. Questa combinazione è anche in realtà il terreno privilegiato delle sue principali analisi comparatistiche già nella ricerca sul processo civile avversario nell'esperienza americana, nel ritratto dipinto insieme a Hazard della giustizia civile negli Stati Uniti, nella raccolta intitolata Sui confini del 2002, anch'essa già ricordata, nella sua impostazione neobenthamiana, depurata delle ingenuità dell'universalismo giuridico più estremo, ancora ribadita da ultimo nel saggio sulla giurisprudenza tra casistica e uniformità, che leggiamo quest'anno sulla rivista trimestrale, la generalizzazione della regola del prudente apprezzamento delle risultanze istruttorie è infatti inscindibile dall'effettività del controllo di legittimità sulla sua applicazione, in particolare attraverso lo strumento del controllo sulla motivazione e quindi attraverso regole che impongano che la motivazione sia completa ed esauriente, dovendosi restituire efficienza al processo di Cassazione, soprattutto tramite metodi di selezione dei ricorsi fondati sulla discrezionale valutazione dell'importanza del caso, ma senza nessun cedimento alla tentazione di alleviare l'onere di giustificare la decisione. Nei suoi interventi più recenti, come il saggio Addio alla motivazione, ancora sulla rivista trimestrale del 2014, si legge dunque una decisa opposizione alle tendenze di riforma con cui negli ultimi tempi si cerca di accelerare il processo civile di cognizione, imboccando la scorciatoia della rinuncia a permettere il pieno controllo sulla razionalità del giudizio di fatto. Resta dunque viva l'esigenza di auspicare riforme della giustizia civile ispirate compiutamente al suo insegnamento a un tempo scintillante e profondo. Grazie dell'attenzione. Muy bien, agradecemos la intervención muy puntual del profesor Andrea. Le damos paso a nuestro segundo disertante, el profesor Luis Guillermo Marinoni. El profesor es profesor de Derecho Procesal en la Universidad Federal de Paraná. Estudió un máster y un doctorado en Derecho en la Pontificia Universidad Católica de Sao Paulo, un postdoctorado en la Universidad de Milán y también fue estudiante en la Universidad de Columbia. Fue procurador y presidente de la Orden de Abogados de Brasil, donde trabajó en el proyecto Código del Proceso Civil para este país. Miembro del Consejo Consultivo del Instituto Brasileño de Derecho Procesal, del Instituto Iberoamericano de Derecho Procesal, de la Asociación Internacional de Derecho Procesal y además es consultor internacional del proyecto Principios del Proceso Civil Transnacional para el Instituto Americano del Derecho y UNIDROIT. El profesor Marinoni pues ha traído un relato sobre el precedente interpretativo como respuesta a la transformación del civil law, la contribución de Tarufo. Adelante, profesor.
prezados colegas e amigos aqui presentes. Em primeiro lugar, eu quero dizer que me sinto muito honrado em poder estar aqui, nesse belíssimo congresso organizado pela Universidade de Girona e pelo professor Jordi Ferrer. Agradeço muito ao professor Jordi por ter lembrado do meu nome para participar desta homenagem justa ao professor Michele Tarufo, a quem tanto eu apreço. O professor Tarufo, a obra do professor Tarufo tem uma grande repercussão em todo o território brasileiro. Na academia, especialmente, a obra do professor Tarufo vem sendo utilizada por professores nas salas de graduação, por mestrandos, por doutorandos, e tem frutificado através de vários livros publicados no Brasil. A sua obra também tem sido objeto de análise e de referência por parte dos tribunais brasileiros, inclusive por parte da Suprema Corte brasileira, em determinadas questões. No Brasil, o professor Tarufo tem traduzido a sua obra Uma Simples Verdade. Também dele existe uma obra publicada denominada Processo Civil Comparado, que é uma reunião de artigos a respeito de vários temas de direito comparado. E, neste ano de 2015, serão publicadas duas obras, A Motivação da Sentença e A Prova. Todas essas obras publicadas pela editora Marcial Pons. O objeto da minha exposição tem relação com uma particularidade da obra do professor Tarufo, que tem tido muita repercussão atualmente no Brasil, exatamente porque no Brasil atualmente se discute a função das Supremas Cortes. Hoje se discute no Brasil se o Supremo Tribunal Federal, se a Suprema Corte brasileira, deve ou não se comportar como uma corte de precedentes nos termos da Suprema Corte estadunidense. A obra do professor Tarufo, nesse sentido, vem sendo utilizada para o debate em torno do desenvolvimento desta questão. Bem, o tema dos precedentes interpretativos, eu falo em precedente interpretativo para tentar chegar à função que, a meu ver, deve ser desenvolvida por uma Suprema Corte. Nós sabemos que a imagem do common law como um sistema criado unicamente pelos juízes é uma caricatura. Todos sabem que alguns países de common law têm tanta ou mais leis do que os países de civil law. A verdade é que, dada a figura central do juiz no common law, a interpretação jurídica, desde logo, assumiu um significado e valor completamente distintos daqueles originariamente admitidos no civil law. O contraponto da caricatura do common law enquanto direito dos juízes está na imagem do juiz de civil law, que apenas aplica a lei ou declara a lei para o caso concreto. Foi o chamado formalismo interpretativo, uma teoria
já superada há muito tempo, que deu origem à suposição de que o juiz poderia ter o texto legal como objeto da sua investigação para daí extrair, para daí declarar uma norma que sempre esteve nele contida. O interessante, porém, é que tanto os precedentes interpretativos foram negados no common law, na tradição do common law, quanto na tradição do civil law. Na tradição do common law, os precedentes interpretativos foram negados porque só se admitia precedentes criativos, ao passo que, no civil law, os precedentes interpretativos foram negados porque atribuía-se à interpretação um papel não criativo, um papel que resumia a tarefa do juiz à declaração da norma impressa no texto legal. Bem, a tradição de civil law, ou, mais precisamente, o formalismo interpretativo, foram os responsáveis por expressões como declaração do sentido exato da lei, ou foram os responsáveis pela sustentação das cortes supremas de correção das decisões dos tribunais ordinários. Aliás, como adverte Ricardo Guastini, há uma íntima relação entre a Corte de Cassação e o formalismo interpretativo. Ou talvez, só é possível compreender racionalmente a função de uma corte de correção a partir do formalismo interpretativo. Porém, o impacto do constitucionalismo e a evolução da teoria da interpretação deixaram claro, no âmbito do civil law, que cabe ao juiz submeter a lei aos direitos fundamentais e à Constituição. E a sua interpretação não pode deixar de empregar métodos valorativos. Nesse sentido, é oportuno lembrar que Wroblewski esclarece, melhor dizendo, que a fórmula geral das decisões interpretativas justificadas empregam diretivas de interpretação e valorações, mas, em última instância, a valoração determina o uso e a escolha da diretiva interpretativa. O Bielefeld-Kreis, o célebre grupo de filósofos do direito e de teóricos de direito, de que o nosso homenageado professor Taruffo participou ao lado de McCormick, Summers, Alexi, Arnio, Bankowski, entre outros, deu origem a duas importantes obras, Interpreting Statutes e Interpreting Precedents. Estas duas obras são marcadas por uma característica não cognitivista e argumentativa acerca do direito. Dessas duas obras decorre a ideia de precedente interpretativo, tanto no âmbito do common law quanto no âmbito do civil law contemporâneos. Isto fica claro porque, se as Cortes Supremas, diante do espaço ocupado pelo judiciário no Estado constitucional e da evolução da teoria da interpretação, deve atribuir sentido ao direito
e colaborar para o seu desenvolvimento, a sua decisão não mais pode ser compreendida como resultado de um julgamento unicamente preocupado com a declaração do sentido exato da lei. O que interessa agora, atualmente, é definir a interpretação adequada mediante as melhores razões. É certo que afirmar que o juiz cria o direito é uma expressão ambígua, mas é certo também que da decisão judicial que define a interpretação da lei, há um componente criativo, na medida em que a decisão de uma Corte Suprema não é uma decorrência lógica da fórmula legislativa, mas o resultado da deliberação e das opções valorativas do colegiado. Quer isto dizer que a criatividade própria a essa forma de interpretação muda o direito incrementadamente, nos termos de Shapiro, muda o direito incrementadamente. Portanto, hoje, atualmente, é completamente desnecessário lembrar do, talvez, principal argumento utilizado por Calamandrei para negar o sistema de precedentes no civil law. Precedentes interpretativos, precedentes obrigatórios, nada tem a ver com criação judicial do direito. Aliás, a questão de se saber se o juiz cria ou não o direito sempre foi objeto de polêmica no common law, desde a disputa entre Blackstone, de um lado, e Bentham e Austin, de outro. Discussão esta que hoje, de certa forma, é retomada através do diálogo entre Dworkin e Hart. A decisão interpretativa, ao mudar o direito, agrega novo conteúdo à ordem jurídica vinculante. De modo que a ordem jurídica vinculante não é mais sinônimo de ordem legislativa, mas é composta necessariamente também pelas decisões interpretativas das Cortes Supremas. Isto quer dizer que as decisões interpretativas não podem se eximir da regulação da vida social e dos casos futuros. Quer dizer, portanto, que o precedente interpretativo é uma mera consequência lógica da função interpretativa que deve ser exercida por toda e qualquer Corte Suprema, mesmo no civil law. O precedente obrigatório vinculante, em outras palavras, é uma consequência da função interpretativa. Na realidade, o juiz muda incrementadamente o direito, tanto no civil law quanto no common law. Como demonstra Shapiro, o juiz de common law não muda o direito apenas quando, mediante técnicas como distinguishing, cria um novo precedente sem prejudicar a estabilidade, mas também quando confere, quando outorga nova feição aos statutes, mediante a criação de precedente interpretativo. Ou seja, a decisão interpretativa é algo que necessariamente faz parte do common law e do civil law. Tanto a decisão interpretativa muda o direito no common law quanto no civil law.
E é por essa razão que a decisão interpretativa das Cortes Supremas deve regular os casos futuros, para que preservado seja a segurança jurídica, a coerência do direito e a igualdade perante o direito. Na verdade, a meu ver, existe uma simples impossibilidade de se continuar a falar de Cortes Supremas de correção. Quem corrige alguma coisa toma sempre em consideração um parâmetro externo ao seu ambiente. As cortes de correção corrigiam as decisões dos tribunais ordinários mediante a norma contida na lei. Hoje, as Cortes Supremas não tomam em consideração a norma que está contida na lei, mas devem interpretar para extrair uma norma do texto legal, uma norma da lei. Isso quer dizer que a decisão interpretativa é autônoma em relação à lei. A decisão interpretativa é algo que faz parte do judiciário e não do legislativo. E é por esse motivo que uma decisão de Corte Suprema não pode corrigir, mas apenas obrigar. A decisão interpretativa não tem outra função a não ser obrigar os tribunais inferiores a regular os casos futuros. Em resumo, se pode dizer que, enquanto a chamada interpretação uniforme era critério que servia para as cortes de correção, hoje a decisão de uma Corte Suprema, por ser interpretação, tem que ter força e autoridade para tutelar, para proteger a liberdade e a igualdade. O valor constitucional tutelado pela autoridade das decisões interpretativas certamente não é a unidade do direito objetivo, antigo mito atrás do qual se esconderam instâncias autoritárias dos mais variados gêneros, mas apenas e tão somente a liberdade e a igualdade. É claro que a concretização de uma Corte Suprema de interpretação ou de precedentes depende de filtros recursais nos moldes do certiorari. No Brasil, já há algum tempo, há cerca de 10 anos, a Corte Suprema utiliza um critério, um filtro, chamado repercussão geral. A repercussão geral confere à Suprema Corte Brasileira a discricionariedade de definir as causas com repercussão social e econômica ou política relevantes e que, portanto, devem ser apreciadas pela Corte. Esse critério da relevância tem permitido à Corte produzir um trabalho bem mais adequado do que aquele que antigamente era produzido. A Corte hoje tem tido mais tempo para focalizar, para analisar os casos de grande relevância. Algumas consequências próprias das cortes de precedentes já têm sido vistas no direito brasileiro. Por exemplo, a Suprema Corte Brasileira tem, em certos casos, atribuído efeito prospectivo, prospective overruling, a determinadas decisões que revogam aquilo que é chamado de jurisprudência consolidada. Quando a Corte revoga a jurisprudência consolidada
e analisa que havia uma confiança justificada na jurisprudência consolidada, a corte outorga efeitos prospectivos, prospective overruling, às suas decisões para evitar a violação da confiança nas decisões da corte, para evitar as decisões surpresa. O Supremo Tribunal Brasileiro também já reconheceu que os fundamentos determinantes das suas decisões obrigam os tribunais inferiores. Ou seja, a ratio decidendi das decisões dos tribunais supremos do Brasil, segundo o Supremo Tribunal Federal, obrigam os tribunais inferiores. É claro que ainda não é precisa a ideia de ratio decidendi e de obiter dicta. É claro também que o procedimento recursal da Suprema Corte ainda não é adaptado àquilo que deve ser feito por uma corte de precedentes. O procedimento, a lógica de argumentação e de decisão da Suprema Corte ainda é uma lógica de corte de correção. Ou seja, a Suprema Corte não se preocupa em julgar isoladamente determinados fundamentos ou questões. A Suprema Corte não se preocupa em definir por maioria um determinado fundamento, para que daí resulte uma ratio decidendi. Isso significa que, no Brasil hoje, proliferam, existem muitas decisões majoritárias em que existem dois ou três fundamentos minoritários que dão alcance ao resultado. Ou seja, a interpretação da decisão da Suprema Corte dificulta aos tribunais inferiores delinear a ratio decidendi em determinados casos, exatamente porque a Corte decide como se estivesse julgando o recurso. Por maioria, dá provimento ao recurso, mas esse provimento é concedido a partir de dois ou três fundamentos minoritários, que obviamente não podem dar origem a uma ratio decidendi, porque não constituem a voz da corte, não constituem o entendimento da corte. Esse, na verdade, é um problema que ainda assola o direito estadunidense. Nós sabemos que a Suprema Corte americana e as cortes inferiores nos Estados Unidos trabalham com o critério do narrowest grounds, exatamente para interpretar os fundamentos minoritários e tentar verificar se daí é possível formar uma ratio decidendi capaz de regular os casos futuros. Também se fala nos Estados Unidos em doctrinal paradox, a doutrina do paradoxo, exatamente para explicar as decisões majoritárias resultantes de fundamentos minoritários que, na maioria das vezes, são rejeitados por ampla maioria da corte. Ou seja, uma decisão majoritária de 5 a 4, com fundamentos de 2, 2 e 1, muitas vezes forma ratio decidendi com base em voto de dois justices, que obviamente não refletem a vontade da corte. Mas, enfim, o problema que hoje assola o direito brasileiro
e que repercute muito no direito brasileiro, deriva do fato de que várias posições sociais e a classe dos advogados no Brasil não têm o mínimo interesse na racionalidade e na previsibilidade do direito. Ao contrário, os advogados são interessados na imprevisibilidade do direito, na irracionalidade da distribuição da justiça. O mesmo motivo que ignora a impessoalidade e a racionalidade nos termos weberianos e que, portanto, rejeita a própria generalidade da lei, não pode suportar um sistema de precedentes. E é exatamente porque a racionalidade depende de uma matriz cultural específica, que seriam muito bem-vindas investigações sociológicas que pudessem mostrar por que alguns países se acostumaram com tanta facilidade a respeitar precedentes e, portanto, a racionalidade da distribuição da justiça, e outros países de civil law, ao contrário, convivem com tanta naturalidade com a imprevisibilidade e a irracionalidade da distribuição da justiça, ou seja, com decisões desiguais para casos substancialmente iguais. Bem, o que eu disse, de certa forma, provém da obra do professor Tarufo, especialmente de um artigo publicado no Vértice Ambíguo, que diz respeito à função interpretativa que deve ser exercida pelas cortes de interpretação em confronto com a função da Corte de Cassação, ainda impregnada, de certa forma, pela teoria do formalismo interpretativo. Eu agradeço mais uma vez ao professor Jordi pelo convite que me fez, cumprimento ao professor Tarufo, cumprimento a todos aqueles que estão aqui presentes. É uma grande honra estar aqui e participar deste congresso. Muito obrigado. Bueno, agradecemos la disertación del profesor Marinoni. Le damos la palabra al profesor Michele Tarufo por algunos minutos para participar en el debate. Ma intanto io spero di non essere solo a discutere, no, molto rapidamente due cose sui temi che sono stati discussi. Una è una notizia che riguarda le sorti di quel testo Principles, che mi viene detto, a conferma della imprevedibilità delle conseguenze di quello che si fa, che quel testo è stato tradotto in farsi, pubblicato in Iran, e che i giuristi iraniani stanno facendo dei seminari per discutere questo testo. La mia conoscenza del farsi è nulla, per cui io ho le versioni tradotte di questo volume, di cui capisco a malapena il mio cognome quando viene citato. Però è una cosa interessante, in Iran, non in Belgio. Quindi, altra cosa, riforme e funzioni delle Corti Supreme. Io ho apprezzato molto l'esposizione del mio amico Luis Guillerme, che riflette molto bene quello che io penso da tempo su quello che dovrebbe essere la funzione numero uno, magari non l'unica, però la funzione numero uno di una Corte Suprema, cioè quella di essere una Corte del precedente. E però, attenzione, non è facile dirlo, perché Corte Suprema degli Stati Uniti, tipico modello ideale di Corte del precedente,
in questi ultimi anni pronuncia circa 80 sentenze all'anno tra civile, penale, amministrativo, costituzionale, eccetera. La Corte di Cassazione italiana pronuncia circa 60.000 sentenze all'anno, di cui 30.000 grosso modo in civile e 30.000 in penale. Questa è la ragione per cui mi capitò di scrivere che la Corte di Cassazione italiana non è una corte del precedente. È una corte che produce tonnellate di giurisprudenza, ma non produce precedenti. In un sistema come quello italiano, parlare di precedente è una cosa quasi priva di senso, che devia l'attenzione su fenomeni diversi. Ma a proposito, molto rapidamente, delle riforme, 3 anni fa, se ricordo bene, d'accordo con l'allora primo presidente della Corte di Cassazione, che condivideva l'idea di fare della Corte Suprema una Corte del precedente, no? E andammo dall'allora ministra della Giustizia, che era famosa penalista, proponendo una riforma che si poteva fare in 10 minuti scrivendo 3 o 4 articoli del codice, destinata, un po' secondo il modello tedesco, valore della comparazione, a ridurre il lavoro della Cassazione italiana non a quello della Corte Suprema degli Stati Uniti, la Supreme Court inglese, siamo lì, come, ma a ridurre del 90% la produzione di sentenze della Corte Suprema. Modello tedesco, la revisione tedesca in civile pronuncia circa 3.000 sentenze all'anno, cioè esattamente il 10% di quelle che pronuncia la Corte di Cassazione. E la nostra idea, del primo presidente e mia, era di copiare un po' il sistema tedesco introducendo una clausola di selezione di certi orari o comunque di selezione dei ricorsi di tipo tedesco. Come fanno i tedeschi a pronunciare così poche sentenze? O la Corte d'Appello o il Tribunale Supremo ammettono la decisione di merito sul ricorso solo se il ricorso solleva questioni di diritto di fondamentale importanza, altrimenti non ci si arriva. Come questo lo sanno tutti, giudici di merito, avvocati e così via, si crea un sistema di selezione che consente a quella Corte Suprema di lavorare in questo modo. Bene, primo colloquio non col ministro ma con un viceministro, interessante, fateci una proposta, cosa che facciamo in 2 pagine, no? Dicendo è così semplice che anche uno stupido la capisce. No, e in effetti l'hanno capita, solo che, e qui veniamo all'ultimo punto discusso da Luis Guillerme, non se ne fece niente neanche della seconda versione, eccetera, perché il governo temeva le reazioni negative degli avvocati. Cioè non le hanno detto voi vi sbagliate, eccetera. No, avete ragione, però se introduciamo una riforma di questo genere gli avvocati fanno la rivoluzione, perché gli avvocati hanno interesse alla non razionalità e alla non prevedibilità della giurisprudenza. Non è un caso che in Italia gli avvocati abilitati a proporre ricorso in Cassazione siano circa 12.000, se i numeri sono giusti, mentre in Germania sono 40 e in Francia sono 90. Questo vi dice subito come giocano questi interessi. La grande maggioranza degli avvocati italiani sopravvive sulle disfunzioni della giustizia civile e in particolare sulla disfunzione della Cassazione, perché se c'è non un sistema di precedente credibile però solo una giurisprudenza caotica, contraddittoria, variabile, eccetera, come dicevano i vecchi avvocati e dicono anche quelli nuovi, c'è pur sempre una Cassazione alla fine, no? Quindi come ultima speranza di rovesciare quello che i giudici veri, che sono i giudici di merito, hanno detto prima. Ecco i problemi allora. La mia ultima esperienza in sede di tentativi di riforma è stata questa, cioè di sentirmi dire sì, ma lei ha anche ragione caro professore, solo che se facciamo quello che dice lei gli avvocati danno fuoco all'edificio del governo, per cui non se ne fa niente.
L'unico tentativo che io spero fallisca definitivamente è quello di cui ha fatto cenno Giussani prima, cioè di cercare di eliminare l'obbligo di motivazione con delle letture strane che si dimenticano che in Italia, come in altri paesi, l'obbligo di motivazione è oggetto di garanzia costituzionale. Per cui il legislatore che pensa di eliminare questo obbligo senza toccare la Costituzione semplicemente non sa in quale ordinamento si trova. Grazie. Muy bien, le damos la palabra al profesor Carpi. Beh, io devo dire la verità che questa ultima notizia della traduzione in farsi dei Transnational Principles mi fa molto piacere, perché io vedo molto bene Michele Taruffo come muezzin, no? E vestito di bianco, io poi l'ho visto vestito di bianco in Sardegna, stava molto bene, quindi basta che si metta qualcosa in testa e quindi tutto sommato il prossimo incontro lo faremo a Teheran, magari ci andate voi, io non mi fido tanto viste le mie origini, sono solo origini. Io ho apprezzato la relazione del professor Marinoni, perché ci ha insegnato molto su come funziona il Tribunale Supremo Federale Brasiliano. Qualcosa sapevamo già, perché di questi temi, dei precedenti, dei diversi tipi di corti supreme, ne abbiamo parlato tante volte. Fra l'altro, visto che qui parliamo di Michele Taruffo, io ricordo una relazione da lui fatta, la relazione generale era di Tony Jolovitz, mi sembra, tu facesti una relazione, mi sembra, nazionale a Salonicco, che è stato sicuramente uno dei migliori colloqui sulle corti supreme, le diverse corti supreme. Poi io ho inventato la teoria degli iceberg che vanno alla deriva, no? Sia per un seminario da trimestrale che per il colloquio di Toronto, anch'esso su questi argomenti. Siamo tutti d'accordo, io sono d'accordo con Michele Taruffo, però non sono d'accordo con lui su quello che sta succedendo nei sordidi marciapiedi della giustizia, come diceva Virgilio Andrioli, i sordidi marciapiedi della giustizia. Io credo che stia succedendo qualcosa di diverso, poi vedremo gli sviluppi. E innanzitutto gli avvocati che attraversano il ponte sul Tevere sono ben di più di 12.000, perché credo che oggi siano 40 o 45.000, sono molti di più. Quindi la tecnica di redazione del ricorso in Cassazione è pessima. Però anche, a parte che mi sembra che nella riforma forense sarà previsto un esame per diventare cassazionisti, non più per anzianità, quindi già qualcosa forse cambia. Poi bisognerebbe, qui il discorso si amplia, bisognerebbe, per creare veramente una corte dei precedenti, bisognerebbe abolire il 70% delle facoltà di giurisprudenza e conseguentemente i professori, i laureati, eccetera, eccetera, cosa che è abbastanza irreale. Dicevo, cosa sta cambiando? Due cose. La prima, che il più delle volte oggi la Cassazione cerca la strada per dichiarare inammissibile il ricorso. Cioè è diventato veramente una cosa assurda. L'ultimo, due ricorsi, vicenda delicata, perché riguardava e riguarda un amico che per di più è avvocato, quindi situazione pessima. Il procuratore generale dice inammissibile il ricorso perché manca l'esposizione di fatto, il principio dell'autosufficienza. C'erano 25 pagine, non aveva letto niente. La Cassazione non ha ancora deciso, però non escludo che si finisca per quella strada perché è più semplice. Allora se ne sta rendendo conto anche gli avvocati italiani, secondo me, se ne sta rendendo conto. E sempre meno
producono, salvo perché qui c'è una discrimine, bisogna vedere cosa succede al sud, che, ecco, perché c'è un problema anche di sopravvivenza, quindi diventano ricorsi magari fatti in fatto. E la seconda, quindi, problema dell'inammissibilità del ricorso, che quindi finisce per in qualche misura spingere verso la Corte del precedente. E il secondo aspetto è, secondo me, che qualcosa cambia dal basso, in maniera però abbastanza avvilente, devo dire. E cioè che non è vero che gli avvocati tendano all'imprevedibilità. Perché cosa fanno oggi la maggior parte degli avvocati? Spinge un pulsante, non studia, legge la massima che esce dal computer. Quindi la prevedibilità diventa una prevedibilità telematica, che è un'ignoranza telematica, perché cancella tutte le nostre discussioni sul valore del precedente, sui tipi di corti supreme, così. La telematica alla fine finisce per determinare, attraverso le massime, quindi poi non è detto che sia effettivamente la ratio decidendi, questa uniformazione delle tendenze giurisprudenziali. Di questo gli speculatori del diritto devono tener conto, secondo me. Gracias, profesor Carpi. Damos la palabra al profesor Jordi Ferrer. Sí, sobre este último punto, casi me levanto para no hablar de espaldas, sobre este último punto relativo al precedente, un par de consideraciones para el profesor Marinoni y una sobre el último comentario del profesor Carpi. La construcción del argumento, Luis, era básicamente, una vez rechazado el formalismo interpretativo, la función de los tribunales y en especial de la Corte Suprema es fundamentalmente una función interpretativa que incluye elecciones, valores. Bueno, no quiero discutir este punto y lo damos por descontado. Admitido esto, hay un paso subsiguiente con dos argumentos que, si los dos fueran correctos, creo que al menos uno de ellos sería innecesario. Perdón, que si el primero fuera correcto, el segundo sería innecesario. Creo que el primero no es correcto. Y creo que el segundo lleva a más consecuencias de las que extraíste. Más o menos este es el argumento. Primer argumento, el que creo que no es correcto. Dijiste más o menos de forma literal, si lo anoté bien, el precedente interpretativo, esto es, el valor de precedente de las decisiones interpretativas tomadas por la Corte Suprema, es una consecuencia lógica de la función interpretativa suprema de la Corte Suprema. Yo creo que no es una consecuencia lógica de esa función interpretativa. Perfectamente pudiéramos tener una Corte Suprema que necesita tomar decisiones interpretativas, que necesita para ello acudir a elecciones y a valores, pero que sus decisiones no tuvieran el valor de precedente para futuros casos ni de la propia Corte ni de terceros tribunales, sino simplemente el valor de la decisión para el caso concreto que está decidiendo en ese momento. Esto es, que necesite adoptar valoración, que necesite presuponer valoraciones, que necesite adoptar decisiones interpretativas para tomar la decisión. Básicamente, que el juez no es la boca de la ley, no supone, no implica necesariamente, no implica lógicamente que debamos disponer de un sistema de precedente. Tu segundo argumento es que el precedente y su vinculación para casos futuros es necesario para poder garantizar la seguridad jurídica y la igualdad. Claro, si el primero fuera correcto, este ya sería innecesario, aun cuando fuera también verdadero, pero en todo caso no redundaría, simplemente no añadiría nada.
A mí me parece este segundo argumento correcto, el primero no, pero tiene consecuencias adicionales que no, de las que no te pronunciaste y ahora viene una pregunta genuina. Esto es, si esto vale también para el auto precedente. Esto es, si la consecuencia de tu argumento de que el precedente es la manera de garantizar la seguridad jurídica y la igualdad, supone necesariamente que la propia Corte Suprema deba asumir que sus decisiones son un precedente para sí misma. Porque yo creo que sí, pero sobre esto no dijiste nada, ahí está la pregunta. Y ahora un último comentario sobre la casi última frase de la intervención del profesor Carpi. Es verdad, tenemos las máximas. Lástima que también se cuentan por miles. Y que en ese apretar la tecla, al abogado le resultan unas cuantas miles normalmente, y de esas cuantas miles le resultan para todos los gustos, de tal manera que le resultan para el abogado y para el contrario. Y siendo así, otra vez la previsibilidad quizás entra en crisis. Entonces, si la elaboración de máximas permitiera, la ejemplificación de la ratio decidendi, podría pasar. Primero, que es difícil de establecer la relación exacta entre ratio decidendi y máxima, pero segundo, sobre todo, si disponemos de 30.000 máximas, ahí tengo algún que otro problema para seleccionar, sobre todo si entre ellas hay absolutamente para todos los gustos y a disposición de cualquier decisión que uno pretenda defender. Si esto es así, sirve a los abogados, pero no a la previsibilidad. Profesor Marinoni. En relación a la primera cuestión, si la decisión interpretativa, si la autoridad obrigatória do precedente é uma consequência lógica da decisão interpretativa. Bem, é claro que não se pode dizer que de toda decisão interpretativa decorre um precedente obrigatório, mas da função interpretativa da Suprema Corte, a meu ver, decorre logicamente um precedente obrigatório na medida em que de nada adianta a Suprema Corte definir a interpretação do texto legal se esta definição não regula a vida social e não regula os casos futuros. Porque, a meu ver, a Suprema Corte, mas não um tribunal ordinário e um juiz de primeiro grau, a Suprema Corte, quando define a interpretação da lei, agrega conteúdo à ordem jurídica. Ela agrega substância à ordem jurídica, ela incrementa a ordem jurídica. Se a ordem jurídica é incrementada por si só, e ela é incrementada por uma decisão da Suprema Corte, a ordem jurídica tem que vincular. Ela tem que vincular as decisões dos tribunais inferiores e regular os casos sociais, sob pena de a Corte Suprema não ter razão para existir e de definir a interpretação. A meu ver, definir a interpretação não tem necessariamente, em primeiro lugar, relação com o caso concreto, mas com a definição da norma que decorre do texto, ou seja, com a definição da norma que vai prevalecer e vai se incorporar no ordenamento jurídico. Em relação à segunda questão, se os precedentes obrigatórios são necessários para tutelar a segurança jurídica. A meu ver, sim, são absolutamente necessários, porque na medida em que a Suprema Corte agrega conteúdo à ordem jurídica, modifica a ordem jurídica. Esse é o ponto. Se ela modifica a ordem jurídica,
A decisão da Suprema Corte tem que ter autoridade para que a ordem jurídica seja coerente e para que a segurança jurídica e a igualdade perante o direito seja tutelado. Em outras palavras, a autoridade do precedente tutela mais a igualdade perante o direito da Corte do que, obviamente, a igualdade perante a lei ou outra coisa qualquer. Ela tutela a igualdade perante o direito produzido pela Corte. E, em terceiro lugar, em relação aos precedentes da Corte. Eu não falei sobre isso, mas eu dei de barato a questão, porque, a meu ver, em primeiro lugar, os precedentes têm que ser respeitados pela própria Corte. Isso não quer dizer que a Corte não possa, diante de situações específicas, revogar os precedentes, fazer o overruling. Não se concebe uma Corte cuja função é desenvolver o direito sem poder revogar os seus próprios precedentes. Mas ela não pode simplesmente negar sem uma justificativa de que o precedente não está mais de acordo com as circunstâncias sociais presentes naquele momento. ¿Alguien más de los presentes quiere, profesor Eduardo Teiza? Sí, es una referencia para Luis, y como voy a tocar el mismo tema, me resultaba interesante tener la opinión de él. Luis, en el discurso y en los trabajos, de hecho, este fue más o menos la misma exposición, una exposición similar a aquella de Panamá y a tu libro sobre los precedentes, hay una fuerte confianza en la idea jerárquica, esto es, que la seguridad y la verdad derivan de quien está en la cúspide y puede resguardar estos valores como la previsibilidad, igualdad y todos los que van detrás de él. Y que también puede tener la virtud de permitir que el derecho evolucione. La verdad es que son muchas virtudes para muy pocos. Y queda, si este argumento es tan fuerte, queda desplazado el otro argumento, que es el argumento de una obra conjunta de todos los que trabajan en la elaboración de los precedentes y la jurisprudencia. Esto es una aproximación multinivel, porque la razón la puede tener quien está en la cabeza del sistema como quien está en la base del sistema. Tal vez sea la fortaleza de unas y otras, cuando entran en combinación con decisiones futuras, quien logre un mayor acercamiento. Porque si no, el problema me parece que es estructurar demasiado y en la estructura perder de vista que hay una discusión social a través de los precedentes y las aproximaciones a la solución correcta. Que es cierto que no da certeza, pero cada vez más pienso qué es lo que en realidad da certeza en el derecho. Tal vez sea un valor que debemos ser bastante flexibles a la hora de acercarnos a él, porque es una movilidad dentro de la propia dinámica del derecho que la certeza no dudo que es un valor, no dudo que va acoplado a la idea de exigir conducta según el derecho, pero también es cierto que hay una idea de mutación que lo acompaña. Entonces, volviendo al eje de mi pregunta, ¿qué tanta fuerza necesariamente tiene que tener esta idea de jurisprudencia o precedente jerarquizado en búsqueda de la última razón? O, y si existe esta última razón, o es más una cuestión fenomenológica y de avance continuo. Digamos que é justificável uma desconfiança em relação às Cortes Supremas, não é? Me parece que essa é, logicamente, dentro do sistema jurídico, a última palavra é das Cortes Supremas. Me parece que isso é correto. Agora, de um outro ponto de vista, pode existir uma desconfiança em relação às Cortes Supremas, especialmente em alguns países, mais do que em outros. Há uma desconfiança em relação às Cortes Supremas. Entretanto, porém, me parece que a questão de desconfiar das Cortes Supremas, já é a questão posta por John Hart Lee,
nos Estados Unidos, a questão da desconfiança no próprio controle de constitucionalidade, é uma questão que se resolve mediante o controle da sociedade sobre as Cortes Supremas, um controle social sobre o desempenho das Cortes Supremas. Me parece que nós não temos como retirar o poder das Cortes Supremas para tutelar a previsibilidade, não é? E garantindo a coerência do direito. Mas é preciso se ter um sistema aberto ao controle social das decisões da Corte Suprema. A partir do momento em que a sociedade percebe que as decisões da Corte Suprema valem tanto ou mais do que as decisões do Parlamento, há de se ter controle sobre as funções das Cortes Supremas, né? Um controle social. Agora, é claro que é possível se pensar em contenção da função de interpretação ou da função de controle de constitucionalidade, como acontece quando se pensa no constitucionalismo popular. Alguns chegam a dizer que deve haver uma contenção da função de interpretação da Constituição por parte das Cortes Supremas, mediante um sistema de envio de determinadas questões para o Parlamento. Ou seja, a Corte Suprema diz, eu não decido, e manda a questão para o Parlamento decidir. Também temos que ter cuidado nessas questões, porque a Corte Suprema pode lavar as mãos para não se sujar com a questão, enviando-a para o Parlamento, e o Parlamento não decidir e não produzir lei nenhuma, quando essa lei é necessária para tutelar um direito fundamental ou uma norma constitucional. Mas o diálogo entre as cortes, na América Latina, a função da Corte Interamericana e o diálogo entre as Cortes Supremas e a Corte Interamericana também me parece importante. E uma outra questão, eu lembrei de uma questão que vem sendo colocada no direito estadunidense. Quando nos Estados Unidos se toma em consideração as decisões proferidas por 5-4, e verifica-se que entre os 5 existem fundamentos minoritários compartilhados, por exemplo, por 2, 2 e 1, de modo que não se tem um fundamento compartilhado pela maioria da corte, há um problema no direito estadunidense, porque muitos doutrinadores dizem a Corte Suprema sempre forma precedente, sempre forma ratio decidendi, de modo que a Corte Suprema, num caso futuro, ou as cortes inferiores, têm que interpretar a decisão plural para daí chegar a uma ratio decidendi. O que acontece no direito estadunidense? É praticamente impossível se chegar a uma ratio decidendi a partir de fundamentos minoritários. Às vezes, as cortes inferiores, interpretando os fundamentos minoritários, dão valor ao voto de um justice, atribuindo valor precedental ao voto de um justice contra 8. Um contra 8. Simplesmente porque um justice estaria esclarecendo os fundamentos minoritários compartilhados por 2 mais 2. Bom, existe agora recentemente eu li um artigo publicado na Columbia Law Journal, na Columbia Law Review, em que um professor da Columbia afirma: nós temos que abrir mão da ideia de onipotência da Corte Suprema. Nós não podemos ver mais a Corte Suprema como a Corte Marshall. Nós temos que ver a Corte Suprema americana agora como uma corte que, sim, deve produzir precedentes, mas quando isso é possível. Quando isso não é possível, quando há uma decisão majoritária com fundamentos minoritários, é melhor deixar claro que essa questão tem que ser melhor refletida pela academia e pelas cortes inferiores. As cortes inferiores têm que voltar a analisar a questão, amadurecê-la,
para que daí, então, a Corte Suprema tenha a oportunidade de, numa decisão em que o fundamento é compartilhado pela maioria, produzir a ratio decidendi. Em outros termos, daí surge a seguinte questão. Uma corte de precedente, quando decide, sempre tem que formar precedente? Ou ela pode formar uma decisão plural que não contém precedente, que não contém valor precedental? A meu ver, eu acho que seria, isso iria mais ou menos na linha do seu raciocínio. Em determinadas situações, a Corte Suprema não precisa formar um precedente, porque a questão não está amadurecida. Se não há maioria na Corte em favor de um fundamento, isso indica que a questão não está amadurecida e deve voltar a ser decidida pelas Cortes inferiores. Adelante. Um participante mais. Sí, buenos días. Soy Jordi Nieva. Me conocéis por mails, pero no personalmente, sí. Con lo cual aprovecho para presentarme. Hablamos mucho con él. Muy bien. Bien, la discusión sobre la naturaleza jurídica de lo que hacen las Cortes Supremas es sumamente interesante. Creo que también es interesante saber si estamos dispuestos a ser consecuentes con el resultado final que nos salga de esa discusión. Es decir, si finalmente decidimos que la Corte Suprema tiene una finalidad cuasi legislativa, si vamos a estar, digamos, dispuestos a añadir el plus democrático que en ese caso quizás necesitaría la Corte Suprema. Pero es una cuestión en la que no quiero entrar porque en mis estudios, digamos que he tratado de ir por otro camino. Hay una cosa que me ha obsesionado siempre cuando he observado, digamos, las normas de Estados Unidos y de Inglaterra del siglo XIX y de Estados Unidos más del siglo XX, y me he dado cuenta que han ido haciendo sucesivas actas que, digamos, que han sido interesantes para valorar efectivamente el valor de los precedentes, etcétera, pero que han tenido sobre todo una intención, que es el control del volumen de asuntos, que es el problema que nos martiriza a todas las Cortes Supremas del mundo, el control del volumen de asuntos, es decir, cómo pasamos de una primera instancia muy extendida a un último grado de jurisdicción que es más pequeño. Es decir, es un poco el milagro del pan, de los panes y los peces, pero al revés. Pero al revés. Claro, a partir de ahí siempre he pensado que hay un problema de estructura, ¿no? Que quizás el método de trabajo de las Cortes Supremas todavía refleja demasiado lo que había sido el trabajo de los antiguos consejos reales. Porque si uno efectivamente repasa lo que hicieron los consejos reales en la Edad Moderna, se da cuenta que la manera de hacer jurisprudencia es parecida. Incluso la manera de divulgarla, a pesar de que ahora tenemos posibilidades mucho más amplias, también, de hecho, es parecida. Pero, con todo, quería referirme a otro problema, que es la cuestión de qué ocurre con las segundas instancias. Y aquí es donde va, digamos, más mi reflexión. Cuando, o sea, es cierto que, claro, que una Corte Suprema no puede hacer 60.000 resoluciones al año, esto lo entendemos todos. En España hace muchas menos, un número parecido al de Alemania, por cierto, y aún así nos parecen también demasiadas. Claro, ¿cuál es el problema cuando las segundas instancias no tienen la amenaza de poder ver revocadas sus resoluciones por el último grado de jurisdicción, por la Corte Suprema? Pues tienen el problema de que muchas veces se sienten soberanas en su jurisprudencia. Y eso contribuye a la atomización de la jurisprudencia por territorios. ¿Se resuelve esto únicamente con un sistema del precedente? Vamos a ver, en España tenemos dos ejemplos muy concretos, uno más reciente y otro más antiguo. En la casación laboral se restringió muchísimo el grifo de las casaciones. ¿Qué ocurre? Que los tribunales superiores de justicia tienen cada cual su jurisprudencia y la casación no se llega. Por tanto, la segunda instancia se convierte en una especie de casación, ojo, sin tener sus magistrados el nivel de los magistrados del Tribunal Supremo, que también es importante indicarlo. Y últimamente se está viendo de manera mucho más sangrante con las segundas instancias en lo administrativo. Hace poco que también tienen la misma restricción de los recursos y ha vuelto a pasar exactamente lo mismo. Y en parte se ha observado también este fenómeno en lo civil. Lo digo porque no estoy en contra de convertir la Corte Suprema en algo mucho más manejable.
en que sus resoluciones tengan más autoridad. No sé si la forma es la que estamos diciendo u otra distinta, pero no vamos a discutirlo. Pero, ¿qué forma tendríamos, y esta es la reflexión final, qué forma tendríamos de controlar de que en las segundas instancias no ocurra este problema de surgimiento de jurisprudencias soberanas que luego son muy difíciles, muy difícilmente conciliables con lo que dice la Corte Suprema? Nada más. Muchísimas gracias. Gracias, profesor Jordi. Le damos la palabra al profesor perfecto Andrés Ibáñez. Gracias. Coincido con el profesor Oteiza en la afirmación de que la jurisprudencia es un producto coral. Es evidente. Es un producto que se hace a muchas voces, solo que esta dimensión de la jurisprudencia ha estado tradicionalmente oculta por la prepotencia de las Cortes Supremas en virtud del sistema jerárquico de organización. Es más, yo llevo muchos años, bueno, no demasiado, muchos en la justicia, no demasiados en la casación, pero he podido descubrir que la casación no es la función más difícil. Esto a mis colegas no les gusta mucho, pero la casación no es la función más difícil de las que se pueden hacer en la jurisdicción. Entonces, esa dimensión coral me parece muy importante. Ha estado oculta, por esa organización, la organización jerárquica que se ha impuesto sobre la realidad de la aplicación del derecho, que no responde a ese esquema, sino a una cierta racionalidad, muchas veces oscurecida o incluso sojuzgada por el esquema jerárquico jurisdiccional. En este momento, en España se está produciendo un cierto redescubrimiento del precedente. Es un momento muy particular de nuestro ordenamiento jurídico, como el de otros países. Constituciones de nueva generación, con cuadros de derechos muy ambiciosos, que en este momento están profundamente en crisis por políticas tremendas que están vaciando de contenido los aspectos, diríamos, más interesantes o más progresivos del ordenamiento. En Italia, Luciano Gallino ha hablado de una forma de golpe de Estado. Y estamos acostumbrados a hablar de golpe de Estado cuando se trata de la parte orgánica de las constituciones que se altera por un tipo de... Pero es que cuando el atentado es para la parte dogmática, probablemente la categoría que introduce Luciano Gallino no está mal. En España, en este momento, se está produciendo un fenómeno curioso, y es que en los tribunales inferiores, entre comillas, inferiores en sentido procesal, está emergiendo una jurisprudencia muy progresiva de jueces que están muy cerca de las necesidades y que se encuentran con esa profunda contradicción del ordenamiento vigente y tienden a dar prevalencia a los principios. Esto no es políticamente correcto y suscita dificultades de orden político. Y entonces, mira por dónde el precedente puede ser una forma de reducir a unidad esta peligrosa diversidad. El precedente, evidentemente, tiene un sentido, sobre todo, pero únicamente cuando se carga de razón, cuando el precedente vincula porque es autor évole, no cuando, en definitiva, se convierte en un ucase que se impone por razón de la autoridad en sentido político de quien está. Pues bien, en este momento yo creo que ese redescubrimiento del precedente es muy peligroso. Creo que los ordenamientos necesitan estabilidad, que necesitan serenidad, un trabajo en definitiva con referencias claras que sirva, pero en este momento la vía del precedente, el caso español es paradigmático, no sé en qué quedará, pero había un proyecto tremendo. La vía del precedente puede ser utilizada precisamente no para dar estabilidad en el sentido bueno al ordenamiento, sino para confirmar en todos los planos esa profunda regresión que en este momento está cayendo sobre nosotros. Agradecemos a Perfecto Andrés por sus aportes. ¿Alguien más del público quiere participar? ¿Alguna otra postura, opinión? ¿Tú quieres participar? Adelante. Muchas gracias. Quisiera preguntar de pronto dónde queda la autonomía del juez, pues minoritario, porque finalmente pues puede ocurrir que pues siguiendo los preceptos pues jurisprudenciales o que van a generar un precedente, finalmente podemos poner dos posturas, como pasa en Colombia, que podemos dentro de un mismo argumento, de una misma conclusión, pues podemos poner dos posturas con una suficiente línea jurisprudencial que nos puede llevar pues no a tener un caso concreto pues para el juez que finalmente va a resolver el caso.
Y segundo, pues el tema de la autonomía que tiene dicho juez, porque finalmente pues, puede en algún momento llegar a apartarse, pero por ser también judicializado por no acoger ese precedente jurisprudencial, pero pues también se encuentra en una dicotomía porque finalmente no tiene qué precedente seguir, si seguir aquel o el otro, pues que finalmente tiene pues la cobertura para definir el caso. Gracias. ¿Alguien quiere la respuesta? Yo realmente no he participado en el tema, pero ya que tocas a Colombia, realmente mi postura no es tan optimista con relación a la aplicación del precedente por la dificultad que tú misma estás señalando y que enfrenta las posturas de la magistratura con las del legislador, con la de los litigantes que mencionaba Michele y obviamente también con la de los académicos. Han ocurrido cosas en Colombia tan extrañas como que en el ámbito administrativo, y eso yo creo que es bastante exótico, el precedente queda obligatorio por vía de ley. O sea, la ley ordena que se aplique el precedente, lo cual desde las enseñanzas de Michele Tarufo pues es un exabrupto total. Entonces, pues le doy paso a los profesores por si alguno quiere. Yo no entendí exactamente, ¿puedo me traducir? Ella dice que ¿dónde queda la independencia del juez? Va a ser el primer juez, el juez de decisión. ¿El problema de independencia? Sí, con relación a eso. ¿El problema de independencia del juez? É este o problema. Me parece que o juiz, teoricamente, o direito é incrementado, é mudado, ou ao texto legal se atribui sentido por etapas. O juiz singular, o tribunal ordinário e a Corte Suprema. Entretanto, depois que a Corte Suprema decidiu, o juiz de primeiro grau e o tribunal ordinário não têm liberdade alguma para decidir de forma contrária à Corte Suprema. Não tem liberdade. E nem se diga que o juiz é submetido apenas à lei, o que seria uma ignorância duplicada. Porque dizer que o juiz é submetido à lei e, por isso, não pode ser submetido à decisão de uma Corte Suprema é não compreender que a Corte Suprema define o que diz a lei. E é exatamente por isso que os juízes ordinários e os tribunais ordinários têm que respeitar os precedentes das Cortes Supremas. Agora, se em um determinado país os ministros, os justices, são nomeados por um presidente que não detém a confiança da população, aí é uma questão própria de cada país. Mas eu estou falando em teoria. Em teoria, nada pode sustentar que a obrigatoriedade de um precedente retira a liberdade do juiz singular ou do juiz de uma corte inferior, a meu ver. Ok. Alguma outra postura, aporte? Bueno, pues nos. Creo que entonces damos cierre a este panel, a esta disertación. A este punto presento mi reconocimiento al profesor Jordi Ferrer por esta oportunidad tan importante de reunirnos en torno al pensamiento de nuestro querido amigo, el profesor Michele Tarufo. Mis agradecimientos muy especiales por esta invitación a la Universidad de Girona y a la Cátedra de Cultura Jurídica. Muchas gracias. Y reiniciamos a las 16, o sea, a las 4. Bien.